Mensagem de Nossa Senhora do Natal, do dia 25 de dezembro de 2021. Nossa Senhora, ela deu duas mensagens, uma através do vidente Yaakov, que recebe apenas uma mensagem por ano, que é somente no Natal, e outra mensagem que ela transmite através da vidente Maria Pavlovitch, que é todo dia 25 de cada mês. Eu vou transmitir primeiramente a mensagem dada ao vidente Yaakov. Queridos filhos, vocês são e serão chamados filhos de Deus. E se seus corações sentissem o amor que Deus tem por vocês, seus corações se curvariam a Ele e vocês o agradeceriam em cada momento de suas vidas. Portanto, filhinhos, hoje, neste dia de graça, abram os seus corações e implorem ao Senhor pelo dom da fé, para que se tornem verdadeiramente dignos do nome de filhos de Deus, que com um coração puro agradecem e adoram ao seu Pai do céu. Estou convosco e vos abençoo com a minha bênção materna. Agora a mensagem dada para a vidente Maria Pavlovitch. Queridos filhos, hoje estou levando meu filho Jesus até vocês, para que ele lhes dê a sua paz. Filhinhos, sem paz vocês não têm futuro nem bênção. Portanto, voltem à oração, porque o fruto da oração é a alegria e a fé, sem as quais vocês não podem viver. A bênção de hoje que vos damos, leve-as às vossas famílias e enriqueça todos aqueles que encontrais, para que sintam a graça que recebestes. Obrigada por terem respondido a minha chamada. Meus queridos irmãos, que mensagem maravilhosa! Na mensagem dada ao vidente Yaakov, Nossa Senhora fala um trecho muito importante para nós. Se seus corações sentissem o imenso amor que Deus tem por vocês, seus corações se curvariam a Ele e vocês o agradeceriam em cada momento de suas vidas. Meus queridos irmãos, vamos louvar a Deus nas pequenas coisas, porque hoje você escuta, hoje você enxerga, porque hoje você bebeu até um copo de água. Louva a Deus e você vai ver como o seu coração irá se transformar num coração alegre e grato. Na segunda mensagem, Nossa Senhora está pedindo: voltem para a oração, porque o fruto da oração é a alegria e a fé, sem as quais vocês não podem viver. Quem não tem alegria e não tem fé é uma pessoa que está viva fisicamente, mas está morta na sua alma, no seu coração. E ela fala: a bênção de hoje que vos damos, ela e o menino Jesus, é para que nós possamos levar para as nossas famílias e que com essa bênção a gente vai enriquecer a todos, mostrando a eles que nós encontramos o seu menino Luz, aquele que nos dá a paz. Que Deus abençoe a todos vocês e compartilhe essa mensagem maravilhosa que a Mãe de Deus nos deixa.